Olá, amigas! Olá, amigos! Hoje eu tô aqui com o Caio e a gente vai começar o jogo. Nossa meta de likes é 3 likes e a gente vai pegar quantas moedas, Caio? 500. 500 moedas. Então, 1, 2, 3 e bora lá! A gente tem 3 chances, tá, galerinha? Se concentre. Gente, eu não vou pegar a bota, porque ela pula muito alto às vezes. Eu não gosto. A gente tem 3 chances, tá, galerinha? Cada um tem 3 chances. Se não conseguir, mas se conseguir, ganhou. Que massa, gente, esse skate! Gente, mais uma. 13, né? Gente, eu morri, então vamos mais uma. ela conseguiu. Consegui mesmo, foi. Eu já ia dizer mais uma vez, mas eu consegui, gente. Eu consegui 502, nossa meta era 500. E então, obrigada por ter assistido esse vídeo até o final. Se inscreva no canal, deixe o seu like. E tchau, tchau. Beijinho doce de jogo.